cada dia, cada gente. Bora que bora, dale que dale. Ave Maria doido. Ai, ó! Mas eu tinha pelado! Cada dia um baile novo. É, eu não rimei nada. Tá ligado, a tropinha no YouTube, na buia, tamo junto. Eu não pude gravar mais tarde. Mais tarde não, mas de manhãzinha aqui à tarde, às 3:30 eu começo. Por que, tropa? O que eu posso falar pra vocês? Eu tava transmitindo a hora que eu transmiti aí, mano. Agora, tá ligado? Por isso que eu não transmiti isso, eu tô transmitindo agora. Até caiu uma live, acabou a live, mano, entendeu? Tomara que não caia. Tô cabulado, mano. Não sei o que tá acontecendo. Na internet. Cada dia é um dia novo, cada dia é dia novos. Eita, miséria, pé. Pensou uma zona azul em Brasília, mano? Ia ser doido, hein, viado? Bala que bala que dá, não vai se... na buia, vai mandando tudo que vocês podem aí pra nós, tropa, porque agradecendo, nós tá resolvendo, tropa, tamo junto, aquele lá que segue, tamo junto, aquele lá que se inscreve, porque todos aqui são formados por inscrição adolaçada por oxi, escrevi meu nome, né, tropa, aqui, ó, é isso.
voltando. Pla Bermuda. Ave Maria, doido. Apelou. Cada dia, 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 dia. Cada dia, dia novo, cada dia nós. O Maurício é bonito e maravilhoso. Além de a Viva Maurício apelado. Até meu na 4, o modelo que vocês conhecem. Essa partida pro Play Hard. Tá ligado? Pra ela bater de frente com qualquer um que aparecer pela frente. Porque ela não tem ré não, meu parceiro. Porque foguete não tem ré, tá ligado, meu parceiro? Novo aí, trouxa. Achei você. Nem ferrando, mano. Vai. Que bosta, mano. Cartola, mano, do jeito que tá. Pera aí, rapaziada, vamos ver o que, que tá dentro. Faz abdominal. Ah, o estado luto. Praga, mano. Cada dia é um baile, cada baile é um kit vai. Novo. Aí você pega o pau e levanta. Você pega o pau e levanta? Não. Cada dia é um baile, cada baile é um kit novo. Pega, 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 pega. Mata, mata, maca, arranca, pedaço. Calma aí, rapaziada. Cada baile, cada baile é o que te dou. É os mafios. Bora, Zona Azul, tá ligado?
É isso, tropinho. Ah, como isso, mano? Eu tô pobre, parça. Que praga, mano. Olha que eu morri, mano. Bagulho mentiroso da PES. Não dá. Bora. Cada baile, cada baile. Aqui de sempre, tudo em um chicrone. Mas nós convidamos porque sabe que elas não rodam tão isso. Porque sabe que elas vêm de rodam tão isso. Tropinha, deixa lá esse terminal. Tamo juntão, é nóis. Me tira, mano. Não, parei. Estamos pra quê de 100 dentro de um Citroën. Ah, nós convida porque sabe que elas vêm. Pra que de 100 dentro de
Não, tem que ser aquela blusinha lá, mano. Cadê? Essa vai ser aqui. Uma mochila. Eu comprei essa do pirata, mas nem uso, mano. Cadê minha bolsa, mano? Que eu uso bastante. Vamos pra sempre dentro de um Citroën. Ai, nós convida por sabe que é te amar dentro de um Citroën. Oh, porque sabe que elas vêm de onde é te amar e sim. Bora que é bora, dá o que dá, deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto, é nóis, tropinha. Isso aqui vai ser minha roupa, mano. Dá, hein. Bora que bora, dá que dá. Nossa, não tem nenhuma arma boa aqui, eu vazando dessa casa. Só a beita de mata.
vamos pra que de 100. Eu sou muito lindo, eu sou o quê? Eu sou o quê? Muito gato, eu sou o quê? Eu sou o quê? Muito lindo, eu sou o quê? Eu sou o quê? Gostou? Aí da bora da cara pé. Ok, bora. Nossa senhora, só vermelho, filho. Ah, que pecado não contar com capa essa bala, mano. Que pecado, mano, papo reto. Que pecado, mano. Bora que bora, dale que dale, se inscreve no canal, deixa o like, tamo junto, é nóis, segue na buia e é nozes.
Manda fogueirinha aí, tamo junto. Porque vários corre. Porque vários corre. Nossa, tá bafado esse quarto, velho. Deixa aberta essa porta. Olha isso aqui. Um capim de 48, mano. Você tá de direção, né, galera? É isso. Por que não matei o cara, mano? Praga, mano. Eu tenho que dar um buiá agora. Se eu apanhar, eu paro, meu parceiro. Não tem como, mano. Rambão é duro, mano, se não dá um boiazão ali. Ainda mais que coisa do baque. Eita. Caramba, cara, então. Só peito, mano. Caramba, sobe um capa.
né, tropa? Tem que perceber. Porque eu tô com quantas gels? Dá um ligue, parceiro. Minado. Olha essa hora aí que ele tava largado, mano. Eu não sei, trapa. Aí, vamos ver aqui um bagulho aqui. Voltei, traping. Vê só um bagulho aqui, só se tá funcionando, né? Tá ligado? Ok, vários. Corre, corre.
acordei 5 da matina. Tá do progresso pra me adiantar. Calma aí, rapaziada, senão vocês vão ver, né? Senão vocês vão ver o meu segredo, né? Vão farpar é tudo, tropinha. Cortei, tropa. Tá ligado? Além de a vida. Ele bate pra outra, senão é rápido. É sonhador. Bora. Cheguei aqui ainda, achei que eu não ia chegar, mano. Se a net não tava se a net não travasse, ia dar bom, ia dar bom. Se fosse a neta ali, tava dentro, tinha dado buiá, parça. Pra correr pra vocês. Eu olhei ali, mano. Mentira que eu não olhei. Não, eu olhei já, eu acho. Não tenho certeza, doidão. Põe na conta, Samuca. Tá ligado?
Porque vários corre, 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 porque vários corre. Tamo junto, é nóis, tropinha. Segue, se inscreve no canal, deixa o like, tá ligado? Segue o Nabuia, manda fogueirinha. E é nóis, tamo junto. Cara, tá vendo esse saldo aqui no meu celular? Mais de 300 mil reais disponível. Vou concluir apenas. Pessoal, tá vendo esse cabelo aqui? Aquele abraço pra você. Cabelo, ali, ó. Tinha um toque de uma. Bora, tropa. Só tava vendo os gols do Corinthians aqui. Porque vários. 2-1 pro Coringão, tá ligado? Um gol cagado, tá ligado? Danilo Avelar. Entendeu? Daquele modelinho. Porque vários correm. Eita, tem cara aqui.
Ave Maria, doido. Clipa, tropa. Clipa que tá bonito de ver. Que bosta, mano! Mosquei, viado! Opa! Linda, moleque! Porque vários corre! Tropa da buia vai seguindo, tamo junto a nós! Esse dia não. Mas ela não tá chegando bem. Que pena que nós joga em dúvida. Ah, morri, parça. Certo, nós tá jogando solo, eu acho. Só pode. Só pode.
Do Ninja Air. Meu Deus do céu. Toma. Meu Deus do céu, mano. Vamos pra trocação. Já é. Nossa. Hoje é o dueto, tropa. Hoje é o dueto. Onde que o Dini jogou a J da direita? Hoje é o dueto. Clipa que tá bonito de ver esses caras putos aqui. Deu esses dois aí. Porque vários corre, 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 corre. Porque vários corre.
Porque vários corre, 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 corre. Ave Maria, doido. Matei cadeira e tudo lagada, mano. Nem ferrando que não contou esse capa, mano. De novo não, mano. Não, parei. Não, parei. Não, parei, parça. Agora eu parei, mano. Pode parar. Olha isso, mano. Eu acertei dois capos no cara e não contou, viado. De novo não, mano. Não, parei. Não, parei. Não, parei. Agora parei. Pode parar. Olha isso, mano. Eu acertei dois capos no cara e não contou, viado. Garena ridícula da peste, mano. Porque vários corre, corre. Porque vários corre.
toma, rapaz. Aquele ali tomou os dois. Vazar aqui, já catei tudo que eu queria mesmo. Mas saí de lá matando dois ainda, filho. Porque vários corre, porque vários corre, porque vários corre. Eu achando que eu matei o cara, vai. Tá bem de boca pra deixar. Foda-se. Cara, segura o peito, também seguro, filho. Mas caralho, viu? Tem que dar um buia, né? Com a internet tudo lagada, tá ligado, doidão?
Caralho. Me lagadinho eu tô, hein, tropa. Calma aí, Vício. Tô numa rank, na hora que acabar aqui eu chamo você. Bora, tropa. Nem sei, é morri. Que praga, mano. Porque vários corre, corre. Porque vários corre. Eu vou tirar no suave também, não quero nem saber, parceiro. Além de Aviva, Mauricinho FF. Sem dentro de um Citroën. Aí nós convida porque sabe que elas vêm. Ó, de Hornet ao 1100. Vamos ver. É Coca-Cola-latão, Coca-Cola-latão, Coca-Cola-latão. Põe na conta, Samucão! Como que é, Vi? Água Coca-Latão, água Coca-Latão, água Coca-Latão. Vai tu. Você vai dançar comigo? Não. Não gosto de dançar. Falei assim, Val, você não falei outra coisa. Vai, qual que é a mina que vai dançar no meu corpo? O Dunha, Maurício! Retardado! Aqui pra você, ó. Idiota! Eu tô em live, viu? Tô em live, olha ali, ó. Oi, gente. Lógico que tá. Quem é esse Vinícius? Eu vi. Eu vi. Eu vi, a Lara falou que você é idiota. Eu vi. Fica sussu. Vi. A Lara falou que você é idiota. Olha aqui, ó. Eu vou falar assim. Ela falou que você é idiota, Vi. Ô Vinícius, eu vou mandando o bagulho. É CKO. A Laude vai ser campeã da NFA esse ano, meu irmão. Rimei muito, né, Vi? Fala tu que eu tô cansado. Fala tu que eu sou diferenciado, Vi. Fala aí. Quando você parece de ser um pouquinho viado? Quando você vai parar de ser um pouquinho viado? Só um pouquinho só. Que não precisa parar também de ser. Então. Para, é difícil, né? Ah, vai, mata o cara, Vinícius! Também, se eu não matasse também, é que me começo bitiquinho. Tropa, tamo junto. Vai se inscrever no canal que o Vinícius é bom ter. Vai, mata o cara, Vinícius. O negócio é jogar com ela. Você tirou da minha mão? Sim. Tonto? Tropa, tamo junto. Vai se inscrever no canal que o Vinícius é bom ter. Tamo no... Ei. Você catou o quê? Já foi miado, tava esse cara, mano. Eu achei que você ia papar, viado. Vinícius, posso passar a visão pra você? Mano, ia passar mesmo.
Verdade, bem pensado. Eu tô jogando, eu vou jogar de CVD, eu jogo muito. Joguei meio com a tiza ali. Vinícius! Por que você não tá jogando NFA hoje? O Bach não quis colocar você? É. E ele falou o quê? Ele falou o quê? Ele mandou uma lenda. Ele mandou uma lenda. Eita. Eu conversei com o Turzinho hoje. É. Tem que ir pra faz o P, né? Que a faz o P tá sendo toda vez imprimida. Farpa, mas não troca com ninguém. Só com a BDL. É, só ele, só. Com mais ninguém. Você pode ver aqui na transmissão da NFA. Até agora não trocou com ninguém. Nem com a BDL. Nossa, eu quebrava a calda da fazenda. Bonita agora se fosse a BDL. Fala tu, Vi. Tem cara aqui. Tem que ser doente. Ah, viado, só me lembro do carro. Eles estão tudo aqui na cerca, estão tudo aqui na cerca os dois. Um puxou pra esquerda aí pro outro lado. Acho que eu não vi ele. O outro tá rushando igual doido, vai tomar um porradão, tá ligado? Nossa. Vi, mira aqui, nem me vi. Nossa. Finaliza. Sobe, Vi, com o cara. E finaliza. Vi, mira aqui, nem me vi. Dança, gatinho, dança. Eita, farpou, hein, Vi. Farpou o Bach, Vi? Ou o Turzinho? Você farpou quem? É, né? Fraquinho. Oh! O bagulho que eu relembrei agora, Vi. Os caras tava falando que ganharam o título, não sei o que tem. Que o Cincy foi o MVP do time deles, não sei o que tem. Mas você pode reparar, todas as quedas o Cincy não matou nenhum. Nenhum. Desde o começo da transmissão ele tá com aquela. Com aqueles pontos dele. Com aqueles bagulho lá. Nossa, viado, agora que eu lembrei disso. Ave Maria. O que você falou, velho? Eu também. Eu também curto. Eu só gosto de farpar eles. Eu só gosto de farpar eles, porque eles são fraquinhos.
Fala com o trem, bebê. Pra que de sangue?
E GP, e agora? Tá Mac, GP? E aí, GP? E GP, e agora? Tá Mac, GP? É isso. Coisas leves. Pode ir pá, GP, é isso. Vai divulgando aí, tamo junto, é nóis. E aí, GP? E GP, e agora? Tá Mac, GP? É isso. Coisas leves. Vinícius, você quer o premium ou você não quer? Ah. Você já nasceu mesmo pra ser oprimido. Só bora, vi. Bora que bora, bora da Kedale. Aquela trocação na vi, vamos lá. Ah, tô indo lá, vi. Papo reto pra você ver. Vem logo, tô esperando aqui na Casa Amarela, parça. Vem logo, senão... Hã? Tá tudo na Casa Branca. Eu já vi, vou ruxar, vou ruxar. Matei. Mas tem cara na Casa Branca que tava me atirando, vi. Vou jogar de Scarlet, não de Gross. Cuidado aí, Vi, não morre não, Vi. Que eu tô me curando. Os caras estão onde? Lá no terceiro andar? Calma aí então, fica aí. Vou ruxar. Não tá aqui não, não tá aqui não, parça. O cara é viado, mano. Eu ruxei, o cara não tava aqui não, parça. Ou se achar o tributo da P90, você avisa que eu quero. Ai, tomei daqui, Vi. Da negativa, Vi. Ah, eu joguei gel, mas morri, parça. É um só, Vi, é um só. Cara viado, mano. Eu nem vi, viado. Tava prestando atenção aqui no bagulho. Ai, não.
Eu morri bem na hora que eu toquei a gel, pô. É o Bibi Morissa. É o Vinícius. Porque vários corre, corre, porque vários. Tropinha, vou fazer 2 horinhas aqui e já era, tropa. Amanhã é só live, depois lá pelas meio-dia começa a live lá na Nimo, tropa. E depois umas 3h30 eu tô fazendo live aqui no YouTube. Então já vai se ligando, tropa, nos horários aí. Tamo junto, YouTube, buia, tô fazendo mesmo horário. 3h30, então tá ligado. Segue lá na Nimo, Maurício FF. Segue no YouTube, Maurício FF. Quem tá na buia também segue no... No YouTube, Maurício FF, tamo junto, é nóis. Mesma foto em todos, tropa. Mesma foto, mesma foto. Porque vários corre. Se o Vinícius vai estar junto? Ah, ele é meio boot, né? Porque eu não jogo com boot. Eu tô jogando agora só pra dar uma brincadinha, né? Tá. Porque vários corre. Era o Dante do Condição. Ó, tem cara, hein, Vi? Tô fazendo live aonde? Buia e YouTube. Chupisco. Entendeu, chupisco? Vi, cuidado aí, Vi, parça. Os caras estão tudo não sei aí, parça. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, chupisco. Vou ruxar agora. Deitei um lá, ruxei. Ah, não! Rapaz, o cara tava lá no quinto inferno, mano. Lá no outro galpão, vi. Lá no outro. Eu deitei um ali, parça. Me deu outro galpão, parça. Ó, Vinícius, querendo brincar. Vai brincar, vai, babão. Toma, aí, ó. Vi, você conseguiu do hotel, eu tava com uma P40, Vi. Não faz isso, Vi. Você não é emulador, Vi. Eita! Eita! Kevin? Ô, Laura. Oi. O Vinícius falou, a Laura é meio tonta, né? Oi, você não fala um negócio? Ô, Vinícius, ela falou assim, é que a Bárbara não deixa ele ser mais tonto que eu. Morreu.
participa ele na gel, burro. Bora, chupisco. Água com galatão, água com galatão. Põe na conta, Samuku. Ele amassou. É, só que Rico, então tem dois jogadores que são completamente isolados. Fábio. Tá, um 2x1, vamos ver se ele leva. O nosso... Chama elas. Meninas, é com você. Ó, que agora fez a segunda colocação e Hype em terceira colocação. Fechando aí, Rise em quarta colocação, SS caindo para quinta colocação e dólares subindo demais, terminando o dia aí em sexta colocação, BDL em sétima e oitava colocação, AS que não... Bora chupisco. É isso, vi, coisas mais leves que eu não tenho, parça, papo reto. Porque eu já sou bonito e ser leve é assim, meu Brasil. Parece o Turzinho dando capa. Vai que é bora, tropa. Vamos ver se é a última partidinha da live. Não sei não, hein, tropinha. Se tem que dar 2 horas, tá ligado? Que não é pontual. Cuidado aí, chupisco. Viu? O cara tá tudo aí em cima, Lavi. Eu vou ruxar lá já, parça. Papo reto. Tô indo lá já. Fica suave, que eu vou matar os 4. Nossa, eu vou lá agora, viu? Ver se a trocação tá insana mesmo. Eu vou fazer ela ficar mais insana comigo lá. Nossa, olha o cara aqui, brother. Ah, nem ferrando, mano. Olha o cara, gente, que dá capa em mim, viado. Travou, né? De novo, meu parceiro. Tem cara lá em cima, Livi, ó. Embaixo também tem. É 2-2 em cima. Vamos jogar o CS só pra finalizar a live, velho. Depois nós tenta catar esse e patinar 4 logo. Pra nós 2. Que isso? Agora ruxava. Ele vai subir em cima, quer ver? Mataram, viu? Mataram. Mataram o cara da SVD lá em cima. De lá de cima, vai tomar também. Tá da SVD, vi. Parece a Laura. Hum.
time só ficamos forte, forte. Eita! Clipa, família, clipa, que foi bonita essa bala, doidão. Que só vega os forte. Ai! Hoje o Vinícius tá peludo, hein? Olá, ô Vinícius. Ela falou que esse Vinícius tá meio bute, viu? Ela falou assim, nossa, esse Vinícius tá meio bute, hein? Nossa, e essa mina aí, Vika, agora que eu fui ver? Na live. Você foi nela, fez. Tava em cima dela. E você ia morrer com esse coletinho que você tava. Bugou alguma fita. Você tá vendo aqui na live, parzinho, vai, que praga. Vai ter highlightão, hein, Vi? Vai ter highlight. Vai ter vários highlights, viu? Que eu tô gostando disso, tô tirando isso, de me apaixonadinho. Eu pareço Jefão, viado, ruxo e morro. Cara, eu pareço Jefão, viado, ruxo e morro. Minha marita, minha gata, minha mãe, minha gata. Essa é Jefão, ruxo e morro, cara. Eu sou uma babá. Toda hora mesmo. Beijo da brava. Mamá, rapaz. Olha lá, eu venho só pra você parecer meio tonta lá. Ai, da hora, meu. Mas já fã, velho. Só vendo os retornos. Nossa, mas que capa minha vida vai ser essa, hein? GP, GP, eu falei que se der duas horas aqui, GP, eu vou jogar com o meu primo tentar catar partida 4. Fala. 700. Nossa, Vinícius, menino, nem dá peito não, pode deixar. Olha isso, doido. Não, eu falei isso aí que eu ia jogar pra encerrar a live. Se não desse o tempo, entendeu? Mas se não dá o tempo mesmo, se for um minuto. Eita, praga da miséria, vai pra clipada, Vi, também. Aí se der um minuto faltando, eu jogo um CS. Ah, mas você falou que você não queria ficar na loud. Você falou pro Baque hoje. Aí agora você. Se você fosse, ia ser buia todas as partidas, viu? Rapaz, o pessoal troca com a BDL, mas ninguém, só o Dantes troca ainda. Ô, boy, né, filho? Você viu o queixo dele? É padrento, mano.
Tem. As... Oh, mas sabe um cara que joga bem pra caramba? Você vai se impressionar, chefão. Pai do Nobru. Você viu aquela... Evi, você viu aquela clipada lá que ele jogou gel e tava salvando de folha com a comida terrestre, Evi? E o level up gritando, sai, chefão, sai, chefão! E ele lá, prenda. Eu vi. Aqui só eu, fi. Enviado, rabetão. Ave Maria, doido. Tem hack mesmo, filho, não é possível. Matou quanto? 50 já? É, matou. É isso. Falta mais 8. Ô, Vi, o Turzinho vai jogar NFA solo, Vi. Não, mas o Jordan, os caras jogam muito, que time, não tem como, mano. Não tem ninguém pra colocar no lugar dele. Só voltando, só que joga melhor. Os caras... Os caras foi com a Voltan e no dia fez 200 e pouco pontos. Mantendo a regularidade. Esse aí mesmo. Regularidade. Oh, vai, tá bom, obrigado. Regularidade, isso. Regularidade, ah, isso, cai que bonito falando. Vou, mas depois eu vou continuar jogando pra me catar a partir na 4. Que tá travando muito, tá atrapalhando. É, pode subar que jogando aí a internet fala assim, não. Tá até travando aqui, vou diminuir um pouco aí pra você parar de ser um pouquinho em movimento tudo. Eu pareço Dantes comemorando o título do Nobru. Vai falar que matou o BDL inteira. Conheço como a tal da ruim vinhado, rabetão. Ixi. É o hack visto aí. Eita praga, você te vivo na segunda safe. Eita miséria, guabá. Vinhado, rabetão. Não. Eita, 5 minutos falta. Ah não, vai faltar 4 minutos. Diego Tocchini, vai cagar, Diego. Regularidade, tamo junto. Lembrando, Vi, Dantes não troca, só troca com a BDL. E mira ainda, né?
Que Deus, tá tirando eu matar você, moleque. Fedido. Vamos ver o que ele falou aqui. Ah, mas ele escreveu no YouTube? Total 2. Igor ali. Eita. Que Deus, tá tirando eu matar você, moleque. Fedido. Como a tal da ruivinha do rabetão e como é que pra mim vai. Eita, travou, meu parceiro. Que isso, Vi? Bugou, Vi? Quero ouvir os capas, Vi. Quero ouvir o da Albuia, rapaz. O rapaz. Vai morrer, vai ruxar e vai morrer, parça. Eita, joga achando isso. Vira já agora pra direita, já corta pela direita, tenta subir capa, não foi. Já dei, tenta, não tem gel, vai morrer por ali. Tenta subir capa, não foi. Já tem carta grossa na mão, já dá. Ave Maria, do. Eita, mais 33. Tropinha, vou estar finalizando o live por aqui. Vou catar depois. Mais tarde ou mais amanhã eu volto, tá ligado? Daquele modelinho, tropa. Vocês sabem, deixa o like, inscreve no canal. Compartilha pra todos e é nóis, tropinha. Espero que vocês tenham gostado da transmissão ao vivo do Maurício FF. Tamo junto, é nóis, tropinha. Thank you.